Olá, sejam muito bem-vindos a mais um Papo de Juventude. No final do ano passado, a fome atingiu 19 milhões de brasileiros. Eles estão entre as 117 milhões de pessoas que convivem com algum grau de insegurança alimentar no país, o que equivale a 55,2% dos domicílios brasileiros. Os dados são de um levantamento da Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar e Nutricional. No Rio de Janeiro, um outro levantamento feito pela CUFA, a Central Única das Favelas, apontou que durante a pandemia houve um aumento do desemprego e agravou a fome nas comunidades e favelas cariocas, onde 82% da população dessas áreas depende de doações para alimentar as famílias. E é para falar exatamente sobre essas doações e a diminuição delas que eu recebo no programa de hoje, três personagens que tentam, através de seus projetos sociais, equilibrar essa balança. Eu converso com o Renê Silva, que é fundador do jornal e da ONG Voz das Comunidades, com a Viviane Nicolau, fundadora do projeto Marias com Amor, e com o Lucas Lobac, que é coordenador de projetos da ONG Rio de Paz. Tudo bom, Lucas, Viviane e Renê? Sejam bem-vindos aqui ao Papo de Juventude. Prazer estar falando com vocês. Bom dia, prazer, Rafael. Obrigado. Bom dia a todos e todas. Começar nosso papo falando do atual cenário, né, que com a pandemia, o desemprego e o colapso na área da saúde, as doações que estiveram muito presentes no início dessa pandemia, elas estão menores, elas tiveram um declínio. Eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre essa questão e qual é a percepção de vocês quanto a isso. Como é que vocês estão trabalhando para manter esse ritmo frequente de doações, que a gente sabe que a demanda aumentou muito nesse um ano e 2 meses aí que a gente está mais ou menos de pandemia, né? Vamos começar por você, Viviane. A única mulher aqui entre a gente, vamos Oi, vamos lá. dar a primeira palavra aí para você falar sobre o trabalho Vamos aí lá. da Marias com Sim. Amor. Vocês já começaram durante a pandemia, né? Fala um pouquinho como é Isso. que surgiu essa ideia, como é que foi o surgimento da elaboração desse projeto, como é que vocês trabalham e como é que vocês têm driblado aí esse problema de queda um pouco no número das doações, né? Eu venho de uma instituição que da onde eu já fazia essa área social nessa instituição, era um terreiro de Umbanda, e chegou a pandemia, pegou todo mundo muito de surpresa, e a gente parou inicialmente com todo o nosso trabalho para a gente focar na questão da segurança alimentar, do alimento, que a gente sabia que muita gente não teria condição de buscar o seu sustento no dia a dia, ainda naqueles primeiros dias de pandemia em 2020. Começamos com algumas famílias que a gente já tinha cadastrado, em torno de 280 famílias nas comunidades da Mangueira e aqui da Chácara do Céu, no Andaraí. E aí a gente começou a perceber que existiam outras necessidades que naquele momento eram tão urgentes quanto a comida, até porque a gente estava no início da pandemia, a gente ainda não tinha esse cenário caótico que a gente tem hoje. Sim. Aí eu deixei a campanha lá administrada com outras pessoas e resolvi, dentro de casa, com minhas três filhas, somos quatro mulheres dentro de casa, fundar o Marias com Amor. A gente simplesmente teve a ideia de ser um elo de ligação entre tantas pessoas que nos procuravam para buscar locais que recebessem doações, não sabiam aonde entregar suas doações das mais diversas, e essas pessoas que a gente já tinha o contato, que estavam precisando e que muitas vezes as pessoas não entravam, não iam ali, na realidade delas, levar essas doações. A gente teve uma ideia que para mim, é fundamental, que é o que nos ajuda até hoje. A gente criou uma conta empresarial num aplicativo de transporte, porque as pessoas não querem sair de casa. Elas, com toda a razão, têm medo de sair de casa. Então, com essa conta empresarial, a gente consegue fazer uma agenda semanal, onde a gente recolhe Zona Norte, Centro, Zona Oeste, Zona Sul. A gente recolhe, faz uma agenda e recolhe essas doações e traz aqui para a nossa sede. E na outra ponta, a gente buscou algumas parcerias de extrema importância, porque a gente também não teria como atender um número grande de pessoas se a gente não tivéssemos parceiros dentro das comunidades. Agora, há bem pouco tempo, com esse retorno catastrófico
da epidemia e que a gente começou a viver uma realidade ainda pior, a gente está focando novamente no, na questão do alimento. Então, aí a gente entrou nesse projeto das quentinhas, O Rio Tem Fome, que a gente conseguiu agregar vários colaboradores. A princípio, a gente não focava nas doações financeiras, mas chega uma hora que você não tem opção. E assim a gente está resistindo e conseguindo chegar aos lugares que a gente tem interesse. Que bom. Renê, fala um pouquinho sobre o Voz das Comunidades, né? Vocês também criaram um projeto durante a pandemia, né? O Prato das Comunidades. Fala um pouquinho sobre esse projeto, qual é o tamanho de vocês, quantas pessoas vocês têm atendido. É lá também no Morro do Alemão, vocês estão expandindo para outras comunidades cariocas, enfim, fala um pouquinho sobre esse projeto e a proporção dele também. Então, desde que a gente começou a ver todo esse cenário da pandemia, nós decidimos fazer alguma coisa para ajudar as famílias que estavam precisando. Aqui no Complexo do Alemão, no primeiro momento, a gente criou um gabinete de crise do Alemão, que nos unimos a outras duas instituições, que foi o Coletivo Papo Reto e o Mulheres em Ação no Alemão. Somos três organizações, né, grandes lideranças aqui do Complexo Alemão, né, mobilizando doações, arrecadando, enfim, conseguindo contribuir. E a gente decidiu fazer isso principalmente, porque havia uma necessidade muito grande das pessoas, das famílias em geral, e não havia um retorno do poder público, né? Ninguém estava ajudando, ninguém estava fazendo nada. E aí a gente também foi percebendo aos poucos as outras necessidades. No momento a gente viu, cesta básica, vamos ajudar com alimentos não perecíveis, depois material de higiene, depois outras coisas foram aparecendo, até que de repente as pessoas começaram a precisar de gás, botijão de gás, porque foi encarecendo também durante a pandemia. A gente percebeu um encarecimento absurdo durante a pandemia do botijão de gás, e as pessoas sem dinheiro nem para comprar comida vão comprar um botijão de gás, não consegue. Então a gente começou a fazer marmitas prontas, quentinhas, né, e fazer entregas para moradores, não moradores em situação de rua, moradores dentro da comunidade, para terem o que comer, porque não estavam conseguindo cozinhar. Então a gente começou a fazer a produção de 1.000 pratos por dia. Eram 1.000 quentinhas feitas por dia. E no final do projeto, nós fizemos isso durante 4 meses, foram 120 mil pratos entregues a moradores do Complexo do Alemão. A gente também teve uma expansão dessa ação para outras favelas, acabamos repassando, porque é isso, né? A gente, Lucas, Viviane, que fazem esse trabalho também dentro dos suas áreas, dentro dos seus territórios, essa troca mútua, né, de doações. Isso aconteceu muito, né, desde o início da pandemia, e a gente, com o projeto Prato das Comunidades, foi mudando com o passar do tempo. Hoje a gente faz entregas de cesta básica, inclusive agora está tendo entrega de cesta básica aqui na sede do Voz, e aí a gente retomou as entregas de cestas básicas e começamos a perceber também um aumento muito grande nos pedidos. Até os meses de janeiro e fevereiro, no território do Complexo do Alemão como um todo, a gente entregava cerca de 500 cestas por mês. Quando foi no mês de março, a gente teve que entregar mais de 1.200 cestas, porque os pedidos aumentaram absurdamente. Nesse mês de abril, a gente está prevendo pelo menos 2.500 cestas, porque os pedidos têm aumentado e outras organizações que não estão com capacidade para conseguir arrecadar doações e também atendem outros territórios, precisam. Então, a gente está fazendo campanha não só para o Voz das Comunidades, mas também repassando para outras instituições que têm menos recursos e visibilidade. Lucas, a sede do Rio de Paz é dentro da comunidade do Jacarezinho, né? Qual é a percepção que vocês têm tido lá sobre o aumento da demanda das doações e como tem sido manter esse trabalho durante a pandemia? Fala para a gente um pouquinho como é que tem sido esse trabalho lá no Jacarezinho. Bom, a nossa sede está sim dentro da comunidade de Jacarezinho, que tem cerca de 70 mil pessoas. Desde o início da pandemia, o nosso foco sempre foi o ativismo, a luta política, como um braço central. Então, quando nós percebemos que a crise sanitária ia impactar também a economia e certamente a vida
dos mais pobres, nós então começamos uma articulação na época, ali em 2020, início de 2020, tentando ver qual seria a posição do governo do Estado, tentando pressionar o poder público a mínima de uma garantia, um colchão de segurança, porque era previsível que este impacto ia chegar e iria afetar diretamente a mesa, né, do morador, enfim. Então, uma coisa muito interessante foi isso, né? A sociedade civil, as ONGs dos territórios, comunidades, elas desenvolveram um trabalho de política pública impressionante, de assistência emergencial, de estatísticas, de dados, de cadastramento, algo incrível. Assim. Então, a gente optou em atuar numa comunidade próxima ao Jacarezinho, que é o Mandela. Né? Então, nós iniciamos uma campanha chamada Mandela Sem Fome, uma comunidade pequena, com um dos IDHs mais baixos do estado do Rio de Janeiro, e o nosso objetivo era que nenhum morador passasse fome. Então, usamos as redes sociais, os veículos de comunicação que a gente tem, a fim de convidar, sobretudo, a cidadão a doar e amparar o próximo. Né? Então, nós acolhemos o Mandela. Então, no Mandela, nós atuamos com distribuição de cestas básicas. Acabamos atendendo também parte do Manguinhos. E no Jacarezinho, nós atuamos que nem o Renê com quentinhas diariamente. Um número bem menor, doamos ali cerca de 300 quentinhas, um total de 9 meses diariamente. E doação de legumes, verduras, totalizando assim, cerca de 40 mil quentinhas e 7 toneladas de legumes e cerca de 4 mil cestas. E aí o que a gente fez? No momento da pandemia, nós começamos a estender essa atuação para outras comunidades que não estavam sendo assistidas. Né? Então, a gente doou no Chapadão por 3 meses, a gente doou no Morro da Providência, a gente doou no Antares, em Santa Cruz, agora, recentemente, numa ocupação ali no centro da cidade. Então, é tentar mostrar que, desta população que está em segurança alimentar, a gente tem cerca de metade dos brasileiros, mais de cerca de 59%, se não me engano, de pessoas com insegurança alimentar, e dentro desses 59%, cerca de 12% é insegurança grave, ou seja, que não tem o que comer no dia. E entre esses que não têm o que comer, a situação é muito mais grave nas casas onde existem crianças até 4 anos, que não têm ali a quantidade calórica, proteína diária, vitaminas, minerais, ou seja, o impacto da fome, ela gera uma série de consequências na formação de uma criança. Então, nós temos, assim, mais da metade da população em segurança alimentar, milhões de crianças dentro desse cenário. Né? Então, pensa no impacto disso para a formação de uma criança, a formação física, a formação como um cidadão carregado de dignidade. Então, é conscientizar, trazer essa reflexão a fim de que a gente consiga extrair mais solidariedade da sociedade, a gente consiga doar e continuar atendendo nesse momento mais difícil. Perfeito. Bom, vou fazer uma pausa aqui na nossa conversa para chamar o nosso intervalo. É um minutinho só, não sai daí não.